Olá, meus irmãos, boa noite, tudo bem com vocês? Agradeço a Jesus por mais uma vez estar aqui com vocês nesse santo sábado. Que nós possamos contemplar e também admirar a Jesus por ter nos dado mais um dia de descanso para contemplarmos a Sua Criação e também estar mais em comunhão com Ele, para nós podermos é, tirar, né? A nossa mente das tarefas que nós tivemos durante a semana para termos o descanso em paz que só encontramos em Cristo Jesus. Mas neste momento vamos fazer uma oração, pedir para Ele que esteja conosco em nossos corações e também interceder pelos nossos irmãos. Oremos então. Pai Santo, estamos aqui perante a Tua presença é, para pedirmos perdão de todos os nossos pecados. E também, Pai, para agradecer por nossa vida, por mais uma semana que passou e por o Senhor ter nos ajudado e ter nos guiado até aqui, ó oh, Pai, venhamos te pedir também neste momento que o Senhor fique conosco, nos ajudando a ter um coração limpo, a ter um coração puro, a ter um coração tão alvo quanto a neve, ó oh, Pai. Que o Senhor possa estar também com os nossos irmãos que neste momento estão passando por aflições, que estão passando por dores, angústias. Oh Pai, acalenta eles, fique com eles, abraçando-os, trazendo-os para pertinho de Ti. Fica conosco, nos fortalecendo, para que nós possamos vencer tudo que é de mal neste mundo, para podermos louvar o Teu Santo Nome. Fique conosco. Neste santo sábado, em nome do Senhor Jesus. Amém. Hoje nós vamos ler um livro do autor Cameron Schofield, e o nome deste livro é Uma Vida que se mede pela vida de Deus. Eu indico todos vocês né, lerem este livro nos seus momentos né, de diversão com a família, nos seus momentos vagos. Para vocês poderem entender um pouco mais sobre como que é o nosso dever, né, como ser humano, o nosso dever para com Deus, quais são os nossos desejos carnais e como, né, devemos proceder mediante a esses desejos. Se vocês já têm este livro, vou pedir que abram na página 16 e 17 e acompanhem este texto comigo que vem dizendo assim: Somos todos marinheiros no mar da vida. Clamamos a Deus por, página 17, ajuda quando as coisas ficam difíceis e as ondas ameaçam nos afogar. Mas, quando o mar está calmo novamente, esquecemos do nosso libertador e navegamos onde quer que os nossos caprichos e conceito nos levam. Esse texto ele está muito claro em dizer que quando nós estamos passando por alguma aflição e quando Deus atende, nós infelizmente nos afastamos dele e acabamos seguindo nossos rumos. E agora eu te faço uma pergunta: quantas vezes? Você estava passando por momentos que estava te deixando angustiado, por momentos em que você não tinha solução, você clamou ao Senhor, a sua oração foi atendida. E depois, quando as coisas se acalmaram, Deus resolveu para você, você abandonou Ele. Quantas vezes que, quando o mar se acalmou, já não estava mais ali aquela tempestade, o seu barco já não estava mais afundando, você começou a seguir o seu próprio caminho. Se esqueceu do seu Criador que te ajudou naquele momento. É claro que às vezes nós paramos e olhamos e falamos: eu converso com Deus todos os dias, eu vou para a igreja, é, eu cuido da minha família, intercedo. Mas a pergunta é: você tem seguido o caminho que Deus pediu para você seguir? Ou você segue os seus próprios caminhos e pede para que Deus esteja com você? É muito nítido ver que, na vida de muitas pessoas que buscam o seu Criador, que querem que Jesus esteja ali com você, é muito mais fácil você pedir que Ele te acompanhe do que você acompanhar Ele. É muito nítido ver que, às vezes, quando as pessoas elas estão seguindo o seu próprio caminho, elas se deparam com momentos desesperadores. E aí elas clamam por Jesus, parece que eles nunca tiveram ali com ele. A diferença de andar com Jesus pelo que ele pediu é que você vai estar confortável, vai estar em paz em cada decisão que você tomar. E quando aparecer um momento desesperador, você não vai ter mais aquela aflição Diferente daquela pessoa que anda pelos seus próprios rumos, pede que Jesus te acompanhe. Que a hora que esse momento aparece, ele se desespera. Estar com Jesus é estar em paz. E nós podemos ver que a diferença nessas dois tipos de pessoas porque tem uma pessoa que ela escolhe andar com Cristo, caminhar com Ele, confiar Nele. E tem aquela que escolhe andar pelos seus próprios caminhos e pedir que Ele acompanhe ele neste rumo. Neste mesmo livro, né? O livro Uma Vida que se mede pela Vida de Deus, no capítulo 3. Vem dizendo assim, e é muito interessante, se você tem, acompanhe comigo. Se você não tem, pode adquirir e fazer a leitura, porque é um livro muito interessante. E vem dizendo assim, se encontra na página 27. A única coisa que precisamos entender é que existem duas influências que trabalham sobre as mentes de homens e mulheres. As escrituras as chamam de espírito e carne. Então, vamos lá ler nas escrituras onde que está escrito isso. Que é espírito e carne. Gálatas 5,17. Acompanhem aqui comigo. Em Gálatas 5,17. E vem dizendo assim: Porque a carne cobiça contra o espírito, e o espírito contra a carne. E estes, estes quem? A carne com o espírito. Se opõem. Eles opõem um ao outro. Para que não façais coisas que quereis. Então o espírito contra a carne, eles fica constantemente lutando contra um contra o outro. Eles não se unem. Então este é o poder da nossa escolha. Nós vamos alimentar mais o espírito ou vamos alimentar mais a carne? Nós vamos andar mais pelos caminhos de Jesus, acompanhando o dever dele, o que ele quer, ou vamos pedir que ele nos acompanhe nos nossos deveres? Ainda na página 27 do capítulo 3, Continua dizendo assim, o mesmo texto, o mesmo parágrafo. Qual é a mente que está exercendo soberania? Depende de nós. Depende totalmente de nós se nós estamos alimentando o espírito ou se estamos alimentando a carne. Se nós escolhemos nos debruçar sobre os pensamentos pecaminosos, pensamos nas coisas da carne. Eles vão reproduzir-se na vida. Então, se nós alimentarmos somente a nossa carne, seguir o nosso zumbi e pedir que Jesus nos acompanhe, logo por nossas condições humanas, sem o poder de Cristo, todas as maldades refletidas na nossa mente vão ser reproduzidas na nossa vida. Romanos 8, 5 vem falando assim: Por quê? Os que são segundo a carne inclinam-se para as coisas da carne, mas os que são segundo o Espírito para as coisas do Espírito. Continua dizendo, versículo 6. Porque a inclinação da carne é a morte, mas a inclinação do espírito é vida e paz. Porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeito à lei de Deus, nem em verdade ou pode ser, ou seja, ele não pode ser. Portanto, o que estão na carne não podem agradar a Deus. Então, se o nosso poder de escolha é agradar o espírito ou a carne, nós escolhemos seguir nossos próprios caminhos e pedir somente que Jesus nos acompanhe, estamos fazendo a obra da carne. E Deus não está conosco. Nós não estamos agradando a Ele. Nós só estamos agradando nossos próprios desejos. E o texto continua dizendo: Mas, se dedicarmos nossa mente a tudo que é puro, tudo que é belo, então faremos as obras do Espírito. O coração é enganador. E desesperadamente mal. Mas a iniquidade não precisa ser realizada, ela pode ser evitada. Como que nós podemos evitar que essa parte ruim nossa, do nosso coração, da nossa mente, possa vir e fazer em nossas vidas, né? ser mostrada em nossas obras? somente mediante a escolha de alimentar mais o nosso espírito do que a carne. Então vamos ler lá em Gálatas 5:19 e 21, para nós entendermos o que é do espírito e o que é da carne. Acompanhei comigo. Vamos voltar lá em Gálatas 5 e vamos ler lá. Porque as obras da carne são manifestas, as quais são: adultério, fornicação, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria inimizades. Às vezes nós achamos que nós não temos é, muito afeto àquela pessoa e nós ficamos distante, causando alguns alvoroços ou até mesmo mentindo sobre ela. Isso é inimizade, também faz parte das obras da carne. Não gostar de uma pessoa sem ter ela ter feito nada para você, o teu espírito não está alimentado com o com as coisas de Deus, e sim com as coisas de Satanás. Então acaba causando inimizade e atrito entre você e outra pessoa. Então não pode haver inimizades também, é coisas da carne. Contendas, arrumando confusões. Ciúmes. Você ter ciúmes né, é totalmente anticristão. Não é de Deus. É mais a sua carne que está sendo alimentada, não é o seu espírito. E continua dizendo, iras. Iras de você ter raiva, ter ódio de uma pessoa, de um irmão é coisas da carne. Pelejas. Essas pelejas aqui são esportes, jogos, disputas. Se você buscar no dicionário, vai dar exatamente essa de definição de pelejas. Também não é de Deus. Dissensões, heresias, inveja, homicídios, bebedice, grutonarias. E é coisas semelhantes a estas. Acerca das quais de antemão vos declaro, como também já antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Então podemos ver aqui que todas essas coisas que Paulo vem descrevendo para alertar de antemão as pessoas, para elas não caírem em pecado, e vem nos alertando também de antemão, não agrada a Deus. E por conta de não agradar a Deus. Logo, nós não vamos herdar o reino dos céus, porque isso é alimentar a nossa carne. Contenda, iras, inimizades, fora outros tipos de pecados que nós cometemos. Mas o que é alimentar o espírito? Continua dizendo o texto, o versículo 22. Mas o fruto do espírito é amor, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. Contra essas coisas não há lei. E os que são de Cristo crucificaram a carne com as suas paixões e concupiscências. Se vivemos em espírito, andemos também em espírito. Contra essas coisas não há lei. Deus ele se agrada quando nós praticamos o ato de bondade que vem do nosso coração. Não é simplesmente uma aparência. Ele ama quando nós somos bondosos com nossos irmãos. Quando nós pedimos mais fé para ele, porque infelizmente ainda somos falho. Então, tudo que é aquilo que é alimentado para o nosso espírito, para o ato de bondade, voltado para Jesus, nós somos dele. E logo nós praticamos coisas dele. Então, toda a obra da carne, que é todas essas coisas de maldade que foram ditas aqui por Paulo, nós já não vamos mais praticar. Nós vamos crucificar juntamente com Cristo lá na cruz. Nós vamos praticar somente o que é bom, somente o que nos alimenta, o que nos faz bem. Quando o Cameron Schofield ele escreveu aqui no capítulo 3 que ela pode ser evitada, tudo que é ruim, e enganoso do nosso coração, ela pode ser evitada, é exatamente dessa forma em que Paulo descreveu aqui no versículo 22 para nós. Apenas da mesma maneira que obedeçamos ao errado, podemos obedecer ao certo. Ou seja, da mesma maneira em que eu faço coisas erradas, obedeço o que é mal, eu posso obedecer o que é bom, o que é certo. Pensamentos e sugestões vêm até nós, mas somos nós que escolhemos qual deles queremos. Os pensamentos vêm, mas nós vamos escolher se vamos alimentar. Nós podemos analisar se aquilo é bom para o nosso espírito ou bom para a nossa carne. Então nós vamos escolher. E continua dizendo assim. É exatamente assim. Embora não seja tão fácil na prática, esse elemento espiritual na humanidade não é nada inerente e nossa esperança está somente na graça de Deus, que coloca a inimizade sobrenatural dentro de nós inimizade entre os bons e os maus. Irmãos, não existe amizade entre Cristo e Satanás. Não existe amizade entre o que é bom e o que é ruim. Não existe amizade você praticando coisas ruins, coisas mal com Cristo. Se você tem tais práticas, tem consciência delas e ainda assim decide praticá-las, você prontamente é inimigo de Cristo. Você não é amigo de Jesus. Então você seguir o seu caminho e pedir que Jesus te acompanhe é totalmente fora do contexto. Jesus não vai te acompanhar. E o texto continua dizendo: Enquanto não temos o poder de fazer o bem, ele, Jesus, nos deu o poder de, pelo menos, escolher o bem. Nós não temos por nós mesmos o poder. Mas ele nos dá o poder para escolhermos viver com ele, praticarmos as coisas boas. Paulo, nas Sagradas Escrituras, já de mão nos avisa o que é ruim e o que é bom, e basta nós escolhermos. Eu oro para que você escolha hoje seguir os caminhos juntamente com Jesus, não siga os seus próprios caminhos pedindo que ele venha, que ele não vai te acompanhar, mas que você esteja com ele no caminho rumo aos céus. E não se esqueça de colocar o seu nome aqui embaixo para nós estarmos orando. Coloque também o nome daquelas pessoas em que vocês olham e falam, eles precisam de Jesus na vida. Precisam de, de entender que eles precisam de caminhar com Cristo, não de pedir que Cristo venha com eles, para que eles também sejam tocados e transformados por Jesus. E não se esqueça que temos um encontro amanhã, às 11 da manhã. O nosso culto divino trará um pouco sobre como estar mais perto de Deus e você vai aprender mais sobre o verdadeiro caráter de Jesus. Um grande abraço, meus irmãos, um feliz sábado e fiquem com Deus. IAG Juntos Avançaremos